Depois de muita especulação, parece que a reunião dos Guns N' Roses vai acabar por acontecer em Coachella este ano. Eu acho que disse Coachella. Coachella. Coachella! Porque é Coachella. É no Alentejo. A banda de Axl Rose foi confirmada como cabeça de cartaz no festival que decorre nos Estados Unidos em abril. Agora é esperar pelo anúncio da contratação para um dos festivais de verão portugueses. Alguém está a ouvir? Alguém do Rock in Rio está a tratar disso? Roberta, se... Roberta! Os Guns são o único... Os Guns não são o único regresso marcado para o Coachella. Os LCD Sound System também estão de regresso depois de terem fechado a loja há 5 anos, é verdade. E para todos os que estão impacientes por deitar as mãos, é um sistema de realidade virtual, Oculus Rift. As pré-encomendas oficiais abrem finalmente amanhã. Por volta das 8 da manhã, ou seja, lá para as 16 horas em Lisboa, vai ser possível encomendar o Oculus, apesar de não haver ainda confirmação nem do preço nem da data em que ele vai ser enviado. Tentaremos ter novidades amanhã. Mas a verdade é que traz jogos incluídos, esse tipo de cenas. Vai ser caro, de certeza, não é?